alguém, não te como mais. Salve, fiores, beleza? Então, G2 colombiano aqui. Nós estamos indo agora lá para Nápoles. Vai ter Noite Abel Vux, beleza? O Klebin já tá chegando lá. Ele mandou mensagem aqui, nós vai encontrar lá. Rapaz, pensa um frio que tá. Tá batendo 17 graus aqui. O trem tá feio, viu? Agora ia vestir um blusão e daquele modelo. Então acompanha o vídeo aí. Chegando lá, vou mostrar mais para vocês. Já se inscreve no canal, deixa o like, beleza? Comenta e ativa o sininho. E é isso aí. Tem meu Instagram pessoal aí, dos meus parceiros. Segue lá, que é nós, estamos juntos. E bora, que o vídeo hoje vai ser pouco. Que hoje vai vir sem calcinha. Também já passou por perdas inigualáveis. Tais como: quando eu sair fora, vou ter, mas vem acompanhar. Eu sou da leste, com a shopping de Andrade. Mano, e a Lourinha? Vamos aproveitar esse momento. DJ Henrique de Pé. Puta pra mal, mas puta.
rapaziada, mais um vídeo aí finalizado, beleza? Rolezão daquele modelão. Então já deixa o like aí, comenta e compartilha, que é nóis que manda. Bora, valeu!